Desde a última terça-feira, dia 9, que os consumidores estão pagando mais caro pelo preço do combustível. Este ano é o terceiro aumento da gasolina e o segundo do diesel. Seguindo a alta do barril de petróleo no mercado internacional, a Petrobras acabou de anunciar mais um reajuste para a gasolina tipo A nas refinarias e para o diesel, o terceiro aumento já consecutivo somente em 2021 para a gasolina e o segundo consecutivo para o diesel. O reajuste da gasolina será em 8,2% e do diesel em 6% a partir do dia 9 de fevereiro. E esse reajuste ele acontece nas refinarias, como os revendedores não compram diretamente das refinarias. Nós só podemos comprar das distribuidoras. A partir da atualização dos estoques das distribuidoras, esses repasses devem chegar às bombas e, como os preços são livres, cabe a cada revendedor, de acordo com a sua estrutura de custo e de seus estoques, fazerem esses repasses. Neste posto, o preço da gasolina está saindo a quase R$ 5,25. Quem para abastecer diz que o reajuste vai pesar no bolso. Vai afetar o nosso rendimento. Na nossa economia, na verdade, né? Já que o valor da gasolina afeta em toda a nossa economia, que a gente se prepara mensalmente para isso. Então, assim, ainda que seja 20 centavos, mas não é 20 centavos somente. Vai aumentar por conta do litro e, enfim. Este engenheiro civil gastava, em média, R$ 800 de gasolina no mês. Para ele, cada centavo vai fazer diferença. Com certeza. Como eu rodo bastante, até as pequenas diferenças no final do mês elas fazem uma diferença significativa, né? E com esses aumentos, a gente infelizmente precisa repassar esse custo para alguns clientes, né? Impacta em todos os setores. Para ter um reajuste, é preciso levar em consideração o preço do dólar e o preço do petróleo no mercado internacional. Este economista explica que antes de abastecer, é preciso fazer uma pesquisa entre os postos de combustíveis. O preço dos combustíveis é calculado levando em consideração o preço do dólar e o preço do barril do petróleo no mercado internacional. Diante disto, resta ao consumidor apenas pesquisar preço, pois o preço do combustível pode variar bastante de um posto para outro e, por isso, é importante o planejamento do abastecimento. Pois, se a pessoa não planejar o abastecimento do carro e deixar o carro na reserva, o consumidor pode ser obrigado a abastecer no primeiro posto que encontra, que não necessariamente terá o melhor preço, gerando uma maior despesa para o consumidor. Cabe ainda também destacar a importância de realizar as manutenções e todos os cuidados com o automóvel para que o consumo do automóvel seja o mais eficiente possível, gerando menor despesa ao consumidor.